aqui foi aqui que desmoronou esse ano, perto do Dia das Mães. E agora aqui em cima tem esses ingressos, você sobe uns 850 metros com seu carro e aí você para no estacionamento deles aqui e tem 5 mirantes lá em cima. Os dois primeiros mirantes você vai a pé, tem as plataformas de vidro e os últimos três... E os últimos três mirantes você vai de um transporte deles aqui mesmo, aqui dentro. Mas você deixa teu carro parado lá em cima, então não precisa pagar estacionamento nem nada. Mas isso aqui é lindo. Dá R$50 por pessoa. Que a gente veio há 6 anos, a gente desceu essa serra. É linda mesmo, ela é toda de pena, assim, mas é perigosíssima. Deve ser bem. Pessoal, agora o seguinte, aqui em cima isso não tinha, tá? Tem uma vendinha que tem café, chocolate quente, choconhaque, enfim, várias coisas, assim, lanche, etc. O pessoal tá tudo ali tomando um negocinho quente pra se esquentar. Porque é frio aqui, né? Bah, mas é frio! Só que eu trouxe a cuia. Mas não vou tomar chima, porque não virei uma erva. Não, mentira, não é por isso não. É porque na térmica, na minha térmica, só tem café. Então vou tomar cafezinho quente que eu trouxe. Seja prevenido. A gente tá pensando se a gente vai subir nesse passeio aí. É R$50 por pessoa. E aí eu já expliquei pra vocês, né? R$50 por pessoa. São 5 mirantes, os dois primeiros você vai a pé, de vidro, e os três últimos, o transporte deles lá dentro, leva você. Você deixa teu carro no estacionamento dali de cima, 850 metros. Tá? Acho que agora deu para ouvir melhor. A gente está subindo agora nesses mirantes que eu já expliquei para vocês. Segue aí para vocês verem um pouquinho do caminho.
que é o estacionamento, estacionamento dos mirantes. Do mirante, que aí vem aqui, ele subiu uma subida forte, uma 850 metros de subida. Puxada. É puxada, mas dá pra vir 4x2, tranquilo. E aí a gente... Mas tem que ter braço pra dirigir. Vai lá no tal do mirante agora. A gente vai no primeiro mirante. Vou mostrar pra vocês aqui, de pé. E vamos pro mirante. Só tem que esperar aqui em cima, né? What to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way, caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily, it's how I pass time, no opinions safely, it's how I understand what I want in this place, see, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be, I don't wanna let myself down, myself. Down.
just okay. People like it stand, man. They don't want me to change. Keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something.